Olá, meu querido irmão, minha irmã, a paz do Senhor a todos. Aqui é o pastor Antônio Júnior e hoje eu estou aqui mais uma vez para abençoar a sua vida, para orarmos juntos e começarmos o nosso dia na presença do Senhor. Como é bom, né, irmãos? Podemos ouvir a palavra de Deus, podemos consagrar o nosso dia e eu acredito muito que se nós orarmos de manhã e se nós orarmos ao final do dia, tudo o que acontecer durante o nosso dia irá cooperar para o nosso bem. Amém? A coisa mais importante na vida do cristão é o seu relacionamento com Deus. Então não perca esses momentos, concentre-se na oração, concentre-se na palavra. Eu tenho certeza, Deus vai mudar a sua vida dia após dia. Amém? A mensagem que eu tenho para você hoje é uma mensagem confrontadora, uma mensagem difícil, mas se você colocá-la em prática, Deus vai transformar o seu coração e você vai restaurar o seu relacionamento com Ele. Amém? Eu estava aqui orando, eu estava buscando aqui na palavra de Deus e eu vi uma mensagem que fala muito forte sobre o pecado e as consequências que ele traz. Nós vamos ver que por mais que a gente tente esconder os nossos erros, mais cedo ou mais tarde eles poderão surgir e nos acusar. Então a melhor coisa que nós podemos fazer é nos arrepender e buscar consertar os nossos caminhos. Amém? E no final eu vou fazer uma oração por você, pela sua família. Mas antes de começarmos, eu quero pedir que você já deixe o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para você ser avisado pelo YouTube sempre que eu colocar um vídeo novo. E para você que trabalha à tarde e você não tem acompanhado essas mensagens da tarde, eu quero te dizer que tem sido uma bênção e eu não quero que você fique de fora. Então sempre que você quiser, é só você pesquisar aqui no YouTube Pastor Antônio Júnior e você vai ver os vídeos mais recentes que eu coloquei. Ou então você pode clicar na minha foto e você vai encontrar também os vídeos mais recentes, ok? Então vamos lá. Eu gostaria de começar esse dia te fazendo duas perguntas. Por que na grande maioria das vezes nós só confessamos que cometemos um pecado depois que nós somos descobertos? Por que nós não dizemos logo que fizemos algo de errado antes que alguém fique sabendo? E assim como nós, a Bíblia mostra que esse foi o caso de um homem chamado Acã. Certa vez o pecado entrou no meio do povo de Deus e trouxe grande derrota para aquele povo, e esse foi o homem que cometeu esse pecado. Quando o povo de Israel conquistou a cidade de Jericó, o Senhor deu instruções muito claras do que eles deviam fazer. Está lá em Josué capítulo 6, o versículo 19. Olha o que o Senhor disse: "A cidade com tudo que nela existe será consagrada ao Senhor para destruição. Mas fiquem longe das coisas consagradas, não se apossem de nenhuma delas para que não sejam destruídos. Do contrário, trarão destruição e desgraça ao acampamento de Israel. Toda a prata, todo o ouro e todos os utensílios de bronze e de ferro são consagrados e pertencem ao Senhor e deverão ser levados para o seu tesouro." Olha isso, irmãos, Deus tinha falado, olha, fiquem bem longe das coisas consagradas, não se apossem delas para que vocês não sejam destruídos. Mas Acã ignorou essa ordem e ele pegou algumas coisinhas para ele e escondeu, sem que ninguém visse. Na verdade, quase ninguém, né? Porque Deus já sabia do pecado daquele homem. Vamos ler o que está escrito em Josué, capítulo 7. "Os israelitas foram infiéis com relação às coisas consagradas. Acã, da tribo de Judá, apossou-se de alguma delas, e a ira do Senhor acendeu-se contra Israel." Olha isso, irmãos, a Bíblia mostra que todo o povo de Israel pagou um alto preço por causa de um pecado de desobediência. O exército de Israel foi derrotado e sofreu uma grande humilhação por seus inimigos. E Acã sabia muito bem quem era o culpado por tudo aquilo, mas ele ficou em silêncio. Então foi preciso que Josué falasse com Deus sobre aquela situação. Então Deus revelou a ele que alguém havia desobedecido e ficado com uma parte dos despojos que deveriam ser entregues ao seu tesouro. Então Josué foi até Acã, que acabou confessando o seu pecado. Vamos ver o que ele disse: "É verdade que pequei contra o Senhor, contra o Deus de Israel. O que fiz foi o seguinte: quando vi entre os despojos uma bela capa feita na Babilônia, 2,4 kg de prata e uma barra de ouro de 600 gramas, eu os cobicei e me apossei deles. Estão escondidos no chão da minha tenda com a prata por baixo." Olha isso, irmãos, resumindo aqui para você, aquele homem disse assim, ó: "Eu vi, eu quis, eu peguei para mim." É assim que a maioria dos pecados acontece.
Primeiro Acã, ele viu aquilo, ele gostou muito, e não é aquela primeira olhada que nos coloca em problemas. Então veio a segunda tentação. Acã, ele quis e ele cobiçou quando ele viu. Então a cobiça é um desejo intenso de ter algo, não interessa o quanto aquilo custe para nós. E a Bíblia diz que o diabo sabe muito bem das nossas cobiças e que nós somos tentados de acordo com a nossa própria cobiça. E por fim, Acã agiu e desobedeceu a Deus. E se você continuar lendo essa passagem, você vai ver que tanto ele quanto a sua família pagaram um alto preço por essa atitude. A Bíblia diz em Números 32 que ninguém escapará dos pecados que cometeram. E assim como aconteceu com Acã, pode acontecer comigo e com você também. O preço que nós pagamos pelo pecado pode ser muito alto. E a questão não é se ele vai nos encontrar, mas é quando ele vai nos encontrar. Por isso, meu querido irmão e minha irmã, é tão importante que a gente vigie e que a gente permaneça sempre firme em Deus. Amém? Eu sei que muitas vezes Deus vai nos poupar, porque Deus é amor, Deus ele é misericordioso, e a Bíblia diz que primeiro ele nos instrui, primeiro ele nos disciplina para o nosso bem. Mas se nós resistirmos à disciplina de Deus, se nós formos teimosos, aí Deus pode permitir que nós passemos vergonha, porque o pecado ele traz vergonha, ele traz humilhação, e por isso é tão importante que a gente não brinque com o pecado. Se você tem dificuldades para vencer o pecado, não tem problema, porque quem vai te ajudar a vencer é o Senhor Jesus. Nós não temos força para vencer, e por isso nós devemos clamar, pedir que o Senhor nos ajude, nos capacite. E nós devemos fazer a nossa parte, fugindo da aparência do mal. Não devemos fugir apenas do mal, devemos fugir da aparência, daquilo que já sinaliza para nós que é perigoso. Devemos tomar todo o cuidado, tá bom, irmãos? E quando você se arrepende, a promessa do Senhor é que o sangue de Jesus nos purifica, ele nos perdoa, ele apaga a nossa culpa. Então vamos clamar a Deus agora. E a Bíblia diz que se nós confessarmos os nossos pecados e abandonarmos os nossos caminhos, alcançaremos misericórdia. Amém? Então feche os seus olhos e eu quero orar pela sua vida e você também vai abrir o seu coração e vai se arrepender, ok? Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, eu me coloco na tua presença nesta manhã para te louvar pela vida desse irmão e desta irmã que está sempre orando aqui comigo. Oh, meu Pai, muito obrigado por esse dia que está começando, que esse dia seja abençoado, cheio da tua presença. E Senhor, desde já, eu quero interceder pela vida dessa pessoa, porque o pecado tem rondado o seu caminho, o desejo da carne em desobedecer a tua palavra e satisfazer a sua vontade tem sido muito forte. Oh, meu Pai, não deixe que essa pessoa que está aqui comigo seja tomada pela cobiça, pela ganância, pela inveja, pelos pecados sexuais e por tudo aquilo que a gente sabe que pode nos cegar, pode nos atrapalhar na comunhão contigo. Senhor, te peço perdão, Pai, pelos meus próprios pecados. Quantas vezes, Senhor, somos desobedientes? Quantas vezes não damos ouvidos à tua voz, mas queremos satisfazer a nossa carne? Perdoa-nos, Senhor, não nos deixe cair em tentação, não deixe que a gente leve adiante esse pecado, mas que a gente se arrependa e abandone os maus caminhos. Oh Deus, que nosso prazer esteja somente na tua palavra, em andar nos teus caminhos, e que nós possamos buscar a tua presença dia após dia. Senhor, não nos deixe colher as consequências negativas, as consequências ruins do pecado. Pai, nos livra, Pai, nós queremos andar em santidade. Senhor, a tua palavra diz que o bem que eu quero fazer muitas vezes não faço, mas o mal estou sempre fazendo. Nos livra, Senhor, disso. Nos ajude, pois a tua palavra diz que nós temos a vitória em Jesus. Ele é a única solução, a única saída para vivermos uma vida de plena comunhão contigo. Nos ajude, Jesus, a vencermos os pecados da carne. Não queremos mais, Senhor, praticar o pecado. Eu sei que não viveremos de forma perfeita, porque só estaremos assim na eternidade. Mas enquanto estivermos aqui, queremos que o sangue de Jesus nos purifique, nos livre de todo mal e nos ajude a vencer o pecado. Senhor, que a tua graça venha sobre nós, nos capacitando, nos fortalecendo dia após dia. Em nome de Jesus que eu oro e te agradeço. Amém. Glória a Deus. Oh, meus irmãos, como é bom buscarmos a Deus juntos
Eu sei que você aí muitas vezes acha que essas mensagens são duras, né? Esses dias uma moça me encontrou e falou: "Pastor, você vive puxando a orelha da gente, olha como é difícil obedecer aquelas palavras." Meus irmãos, essas palavras não são minhas, são de Jesus, são da palavra de Deus. E é isso que transforma. Jesus disse que é a verdade que nos liberta. Então não adianta eu ficar falando somente de palavras lindas, mas que não trazem a verdade. A Bíblia diz que a lei veio por meio de Moisés, mas a graça e a verdade veio por meio de Jesus. Amém? Então Jesus, ele derrama a graça, ele te perdoa, ele te abençoa. Você não é aceito por aquilo que você faz, você é aceito por aquilo que Jesus fez por você. Mas ele fala também da verdade. E a verdade confronta, muitas vezes dói, mas ela nos transforma. É ela que nos liberta do pecado, deste mundo e das garras de Satanás. Amém? Então firme na palavra todos os dias. E eu te espero então hoje mais tarde. E eu peço que você compartilhe. Busque se lembrar aí de alguém que precisa ouvir uma palavra, alguém que Deus tocar no seu coração ou que vier à sua mente, ok? Que Deus te abençoe poderosamente e eu te espero no próximo vídeo. Um grande abraço.